Vamos, rapaz. Aguenta bem, né? Vamos. Olha. Costa, costa. Vai. Mais uma. Mais uma, vamos. É. Mais uma. Vamos. Vamos, guri. Vamos! Mais uma! Vamos chegar no fim! Vamos! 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 Vamos, Radioca, vamos, Radioca. Vamos, vamos, vamos. Vamos, Radioca, vamos. Vamos, Radioca, isso, vambora. Vamos, Radioca. Isso, vambora. Vamos, Radioca. Vamos, Radioca, aí. Vai, garoto. Vambora, vambora, isso. Vamos, outro. Vamos, Radioca. Vamos, Radioca. Vamos, Radioca. Bora, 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 bora. Isso, vambora. Vamos de novo.